Olá, pessoal! Vamos falar um pouco sobre a relação da ansiedade como fator predisponente do bruxismo. Ansiedade. A ansiedade é definida como a antecipação de uma ameaça futura. Distingue-se do medo, uma resposta emocional a uma ameaça iminente, real ou percebida. A prevalência global de ansiedade e depressão aumentou em 25%, segundo a OMS. Em um estudo transversal realizado com estudantes universitários, a estimativa de prevalência de ansiedade produziu uma prevalência resumida de 41% em universitários. Bruxismo. Bruxismo tem sua origem da palavra grega brichen, que significa triturar ou ranger os dentes, com a determinação mania, cuja definição é compulsão. Existem dois tipos de bruxismo, do sono e o diurno. O bruxismo diurno é caracterizado por uma atividade semi-voluntária da mandíbula de apertar os dentes enquanto o indivíduo se encontra acordado. Sua prevalência é de 22% a 31% para bruxismo de vigia. Já o bruxismo do sono é uma atividade inconsciente de ranger ou apertar os dentes com produção de sons enquanto o indivíduo encontra-se dormindo. A sua prevalência é de aproximadamente 13%. Até o momento, não existe um tratamento efetivo empregado para eliminar o bruxismo permanentemente. Porém, a literatura aponta estratégias para prevenir danos e tratar os efeitos patológicos. Dessa forma, o tratamento do bruxismo baseia-se na prevenção dos sintomas, utilizando de meios para diminuir o desconforto, como placas oclusais e estímulos elétricos. Segundo a pesquisa publicada na revista Sleep Medicine Research, demonstra que a aplicação de toxina botulínica Botox é o melhor tratamento para o bruxismo, mas os efeitos colaterais podem estar presentes. O tratamento irá se basear no controle dos sintomas e muitas vezes será essencial mudanças no estilo de vida para a melhora da doença. O cirurgião dentista pode julgar necessário uma equipe multidisciplinar para auxiliar na condução do tratamento e solicitar a ajuda de outros profissionais. E foi isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado.